We both know this is the way it is. If I say it's black, then you'll say it's that. But the truth is, baby, we can't keep it here. Papel foi uma grande surpresa e que, para mim, que aprendi a redescobrir o gosto por séries com o streaming, sem ter que ter a responsabilidade e a disciplina de ficar acompanhando um programa semanalmente, se torna muito mais fácil de conhecer coisas muito bacanas em todo mundo. E Rodrigo Leitão aqui na exposição do Jean-Michel Basquiat para listar 10 coisas que você precisa saber sobre esse super artista e que vão deixar a sua visita muito mais divertida. Eu posso dizer que se não fosse por Deus, eu não estaria aqui hoje. Eu posso lhe dizer literalmente isso. Exatamente. Se não fosse por Deus, pelos deuses e pelo Lúcio, eu não estaria aqui hoje. O livro, ele é parte desse canteiro aberto, que é o processo de restauro da vila, que as pessoas podem vir aqui, elas vão receber o livro e vão tomar conhecimento dessa história da vila, da história da construção da vila. Taki straszny dzień. A może wpadłbyś do nas na kolację? Wybitnie artystyczną kolację w następny wtorek, jak zwykle o 19. Olá, boa noite. Vamos começar o Metrópolis de hoje com música. Igor Prado, um dos mais importantes nomes do blues nacional, traz para o Brasil a voz do americano Earl Thomas. E eles estão aqui no estúdio. Scars of
I'm gonna learn how to love you. Yes, I am. I'm gonna learn. Yeah, I am. I'm gonna learn how to love you, baby. Learn how to treat you right. Learn how to love you. Oh, learn how to do you right. Que som, não? Muito boa noite. Daqui a pouco tem mais Earth Thomas, Igor Prado e banda aqui no Metrópolis. Ele tentou emplacar seus quadrinhos nos jornais impressos, mas não teve sucesso. Então tentou a internet e foi lá no Orkut, lembra? Que ele começou a estourar. Carlos Ruas é o responsável pelas tirinhas de Um Sábado Qualquer, que fala de religião com humor. Eu cresci em escola católica, minha avó era espírita, era médium, psicografava, tinha um medo do caramba, e meu pai era ateu. Então essa lambança religiosa que eu cresci, eu acho que ajudou a eu ficar meio agnóstico, digamos assim. Quem acha que essa questão da existência de Deus ou não nunca chegará a um resultado e vive bem assim. Mas eu gosto de pesquisar muito as religiões, estudar por que o ser humano necessita tanto de explicações. E assim surgiu Um Sábado Qualquer, como por exemplo com a série Boteco dos Deuses, onde eu coloco todos os deuses numa mesa de boteco, Deus, Zeus, Odin, Ganesha, Lucy, todo mundo, cada um representando uma divindade. Então a minha intenção é tentar trazer a filosofia, tentar trazer debate, tentar trazer diversidade. Existem pessoas que se sacrificam por Deus. Outras sacrificam outros por Deus. Outras não comem animais por Deus. E de tantas pessoas falarem que eu não podia brincar com Deus, né, não importando a temática, né, já seria uma heresia eu brincar com Deus, eu pensei numa charge em Deus, na gangorra, triste, porque ninguém senta do outro lado, folhinhas passando, e com a frase embaixo, com Deus não se brinca. Acho que deu tilt. Eu faço uma leitura bíblica, eu faço uma leitura dos livros sagrados e eu tento ver o que há de divertido naquilo. A Bíblia fala, né, e Deus criou Adão, né, e Deus criou o homem. Eu falo, não, mas peraí, calma, como ele criou o homem? Quais são os elementos para a criação? Então, como fica essa lacuna, eu começo a fazer Deus meio atrapalhado, né, botando lá carbono, hidrogênio, as composições químicas do homem, misturando tudo. A dificuldade que ele teve até conseguir chegar, até o bolo ficar bonito. O que Jesus fez até os 30 anos? A Bíblia não fala. Ó, tá aí, ó. Tá aqui. Eu estou... O livro mais recente, A Infância de Cristo. Todos os produtos que eu crio, eu tento colocar algo novo nele. Eu pensei em fazer, por que não, então, uma luminária Deus te ilumine, né? Seu dever de casa, né? Aquele trabalho árduo que você tem. Aí você bota na tomada, isso aqui é uma luminária, né? Uhum. E LED, e aí... Oh! E ele ilumina aqui. E ele ilumina o seu trabalho. Ah, Senhor, mostrai-me o caminho. Lúcifer, que está ali atrás, que também já virou... Vende bem? Vende mais que Deus. Vende mais que Deus. É, pois é. Vende mais que Deus. Lúcifer, desculpa, Deus, mas é que vende mais que você. As pessoas... É que o Lúcifer, ele é uma simpatia. É. O Lúcifer que eu criei, eu botei ele como um injustiçado. Porque é fácil você não assumir os seus erros e colocar a culpa no outro. Nesse caso, o outro é o capeta, né? Tudo é culpa dele. E ninguém assume os seus problemas para tentar resolver. Uhum. Então, eu criei ele com esse perfil e acho que muitas pessoas se identificaram. Eu acho que eu consegui, e eu sou muito feliz em dizer isso, agradar gregos e troianos. Eu faço cristãos e ateus rirem da mesma piada. Isso, eu sei o quanto é difícil conseguir isso. Muito bom. Bom, a gente já falou aqui no Metrópolis sobre a exposição de Jean-Michel Basquiat, que está em cartaz no CCBB em São Paulo. Por acaso você já foi? Nossa colaboradora, Vivian Villanova, passou por lá e nos conta um pouco mais sobre a vida do artista. Olá,
Olá, meus amores, estamos eu e Rodrigo Leitão aqui na exposição do Jean-Michel Basquiat para listar 10 coisas que você precisa saber sobre esse super artista e que vão deixar a sua visita muito mais divertida. Jean-Michel Basquiat nasceu no Brooklyn, nos Estados Unidos, em 1960. Desde pequeno ele gostava de desenhar e era muito incentivado pelos pais, principalmente pela mãe, que gostava muito de artes e levava o filho nos museus de Nova York. Aos 7 anos, o Basquiat é atropelado e fica um mês hospitalizado. A sua mãe leva um livro do Grey's Anatomy para ele passar um tempo, e o Basquiat ama de paixão. Os desenhos anatômicos vão influenciar o trabalho dele. Ele desenha partes do corpo humano nas suas telas. Na escola, junto do amigo Aldias, eles criam o personagem Seymour. E eles grafitam as ruas de Nova York com desenhos, poemas, frases que criticam o sistema. Mais rápido, eles se desentendem e encerram a parceria Seymour. E o Basquiat leva alguns símbolos da época do grafite para a pintura, como a coroa e o símbolo de copyright. Os jovens artistas estão ocupando Nova York, a cena dos clubes underground está fervendo e o Basquiat frequenta esses clubes. Ele arrasa na pista de dança, toca como DJ e ele até tem uma banda de noise music. E é nesse ambiente que ele faz vários amigos artistas, tipo a Madonna, o Keith Haring, o Julian Schnabel. Em 1980, o Basquiat participa da Times Square Show, uma exposição com vários artistas, e o trabalho dele é muito reconhecido. O Basquiat tem uma ascensão muito rápida, logo ele está muito famoso e vendendo várias telas. Ele era um dos poucos artistas negros em uma cena predominantemente branca. Nas suas telas, ele homenageia atletas e músicos de jazz negros e também aborda a presença dos negros no meio artístico e na vida dos Estados Unidos. O Basquiat e o Andy Warhol tinham uma relação importante e que sempre gera assunto. Eles ficaram muito amigos e dividiam ideias sobre a arte e a vida. O Basquiat era um jovem em ascensão que, de certa forma, ligava o Warhol à cena de arte atual. E o Warhol era o Warhol que o Basquiat tanto admirava. Eles fizeram uma série de obras juntos, um começava a pintar, o outro pintava por cima, e quando o Warhol morreu, o Basquiat ficou devastado. A pintura do Basquiat tem muita energia, ele mistura diversos elementos, o desenho, as palavras, as colagens. Ele usa todos os cantos da tela e é muito expressivo. O Basquiat morreu aos 27 anos de overdose, muito jovem, e a história dele com a ascensão meteórica, a maneira visceral de criar e a morte prematura fizeram surgir a ideia romântica de gênio ao redor dele. No ano passado, uma tela do Basquiat foi vendida por $110 milhões, o que coloca ele num grupo seleto de artistas que atingem esse valor, como Picasso, Giacometti, Bacon e até o Warhol. Roubo da história. Esse é o objetivo dos personagens da série Casa de Papel, que já é sucesso na Netflix. E é o assunto também do comentário do crítico Roberto Sadowski. Me chamo Tóquio. Mas quando começou esta história, não me chamava assim. Uma das grandes vantagens do streaming hoje em dia é você sair um pouco dessa dominação americana das séries e conhecer produção audiovisual de outras partes do mundo. Uma dessas séries que me surpreendeu bastante ultimamente foi A Casa de Papel, que é uma produção espanhola e que meio que mistura um pouco heist movie, né, filme de roubo e tal, com algumas reviravoltas na trama que deixam tudo muito interessante. Mamá, estou pensando em irme de viaje. Um grupo de ladrões, que é reunido por uma figura meio misteriosa, vai roubar a casa de moeda em Madrid, na Espanha. Mas, na verdade, existem várias minúcias no roteiro que é contado com flashbacks, com o tempo que eles demoraram para preparar o roubo e com outros personagens que vão se agregando à trama, como a filha do embaixador britânico que está presa numa excursão escolar, como a chefe de polícia que vai tocar a negociação. Todos esses elementos, eles entram num programa que nunca deixa de ser surpreendente. Confiar em nós e obedecer. E o mais bacana, existe um sentido pop, uma atmosfera pop muito forte em Casa de Papel, porque tem elementos visuais muito fortes. Então, de cara, todos os ladrões, eles usam macacões vermelhos e uma máscara do Salvador Dalí, que não é por acaso também, porque existe um certo tom surreal em tudo que está acontecendo no roubo. É fundamental que a polícia não tenha nem a mais mínima ideia do que estamos fazendo. E a gente tem o ponto de vista
de uma ladra que se tornou assassina, interpretada pela Úrsula Corderó, que é muito boa, e principalmente da figura misteriosa chamada de O Professor, que talvez não por coincidência, é interpretado por um ator chamado Arturo Morte. Por tudo isso, A Casa de Papel foi uma grande surpresa e que, para mim, que aprendi a redescobrir o gosto por séries com o streaming, sem ter que ter a responsabilidade e a disciplina de ficar acompanhando um programa semanalmente, se torna muito mais fácil de conhecer coisas muito bacanas em todo mundo. Se você tem tempinho e umas 8, 10 horinhas sobrando aí, em cada Casa de Papel e vê do começo ao fim. Ladrão. Assassino. De tempos em tempos, o mundo da moda nos brinda com verdadeiros espetáculos ao apresentar as novas coleções, não é? Pois bem, esse ano foi a vez da Gucci mudar tudo na Semana de Moda de Milão, apresentando um desfile com ares de filme futurista, com personagens atípicos, criaturas imaginárias e roupas híbridas. Alguma coisa está fora da ordem, fora da nova ordem mundial. Alguma coisa está fora da ordem, fora da nova ordem. Alguma coisa parecia estar mesmo fora da ordem no desfile da coleção Outono-Inverno da grife italiana Gucci, no primeiro dia da Semana de Moda de Milão. Em vez de tapetes vermelhos na passarela, corredores de um hospital recriaram um ambiente cirúrgico em referência ao delicado trabalho manual realizado nos ateliês de costura. Mas isso foi só o começo da surpresa. Modelos carregando réplicas da própria cabeça. Animais fantásticos. Referências religiosas, esportivas. Um terceiro olho. Um show de diversidade sem preconceitos. Inspirado pelo livro Manifesto Ciborgue, publicado por Donna Haraway em 1984, o espetáculo, idealizado por Alessandro Michele, o diretor criativo da marca, explora um mundo pós-humano, onde a moda é nada mais que uma mistura de diferentes referências. Inusitado do desfile não foi suficiente para desviar a atenção do que mais estava em foco: a nova coleção da Gucci. Camadas e camadas de diferentes tecidos, revelando um mix de estampas, pedrarias e acessórios. Balaclavas e burcas combinando com um vestuário mais corporativo. Tudo faz parte do repertório criativo de Alessandro Michele, sempre cheio de suas próprias referências. Alessandro Michele está à frente do setor criativo da Gucci desde 2015. E uma de suas principais características é não ditar novas tendências, e sim reciclar tudo o que já foi criado. Uma mentalidade contemporânea que tem tudo a ver com o hibridismo do desfile que ele apresentou em Milão. E aí, tá esperando mais música do Earl Thomas e do Igor Prado aqui no Metrópolis? Já, já eles estão de volta. But honey, talk is only talking. You know what is walking. Far as the day is long. When I was well, you didn't want it. I was needing. Maybe you didn't know. Metrópolis, apoio Itaú Cultural.
Com a Juliana Flores, você está a um clique de deixar alguém ainda mais feliz. Entrega de presentes, flores e momentos únicos em até 3 horas em todo o Brasil. Juliana Flores. Nesta semana, no Camarote 21, o arquivo que guarda mais de um século de fotografia. Este é um patrimônio cultural. Nosso trabalho é cuidar deste legado. E ainda, um papo com a ilustradora Uli Lust. Atualmente, um dos maiores nomes dos quadrinhos em língua alemã. Há uma infinidade de formas de se mostrar as coisas. Por um lado, eu posso desenhá-las como realmente são na natureza, mas também posso simplificar, posso estilizar, posso exagerar. Domingo, logo após Metrópolis e quinta meia-noite e meia, no Camarote 21. Igor Prado, Earl Thomas, sejam bem-vindos ao Metrópolis. Welcome to Metrópolis. Thank you. Acompanhado por essa super banda que estão aqui tocando, que são o Gesiel Oliveira na guitarra, o Delaia na bateria e o Herbert Bispo lá no baixo elétrico. Igor, como é que vocês se conheceram? Conta pra gente. Então, eu já sou fã do Earl Thomas faz uns 10 anos já, né? E o ano passado a gente estava em turnê na Europa e a gente, eu conheci ele pessoalmente na Romênia. Ah. E a gente conversou e tal. Ele, putz, vamos fazer uma turnê. Eu falei, cara, mas a situação no Brasil econômica está complicada e não sei o que. Ele, cara, vamos fazer, não interessa, vamos fazer. Uhum. E aqui estão. E aí estamos aqui, super bem acompanhados. Tô mal acompanhado hoje, né? Tá mal acompanhado aqui, hoje, né? Irv, welcome to our show. Thank you. You were told me before that was a kind of a dream for you It's to true. Be here in Brazil. Tell It's me. True. A dream for, well, for me too. A dream for you too. Yeah, I mean, for us. Well, the dream actually came true via Igor Prado. Yeah, sure. When I was a boy, when I was about 10 or 11 years old, I used to go to the library at my school, and I would read the Life magazine books. And they had books on Antarctica, they had books on Asia, Scandinavia, Brazil, yeah. Peru, Argentina. And I always wanted to come to Brazil. I would read the Life book and the photographs that they would show. I just thought, I was so fascinated. And I thought, wow, someday, you know, I really want to go to Brazil. So this is the day. This is here I am. Yeah. And to be able to play music with such fine musicians, and it's just wonderful. I would like to know about your music career. I know that your family is very important for you. Yes. Tell me about. Well, I come from a musical family. I'm not the only singer in my family. In fact, I'm not even the best one. There are other singers who can really, you know, but they only sing in Who's church. Who's the best one, so? The best one, I'll tell you the best one. The best one was my mom. Yeah. And my cousin Janet. If you're watching Janet, you know what I mean. But they only sing in church. Oh, yeah. So, but they're great singers, great, great singers. My father actually was a blues man. Yep. He played guitar and harmonica, and he sang the blues like Muddy Waters or Sunnyland Slim or Howlin' Wolf, all the greats. But he never chose to pursue a career in music, but he would always play for the family, play at family gatherings, family reunions, played in the kitchen all the time at our house. Sure. And so I come from a long line of blues men, mm-hmm. I'd say, but I'm a contemporary blues man. I'm a modern generation blues man. So. Yeah. Igor, você no ano passado estava morando nos Estados Unidos, você fez essa ponte entre... Eu tava morando mais no avião, né, para ir para lá e para cá, eu não tava morando lá, mas estava viajando muito direto. Mas você trouxe, eu lembro que no ano passado, quem é que você trouxe aqui? A Anika Chambers, uhum. Você trouxe no Metrópolis, inclusive, uhum. Não é? É? Como é que é essa coisa dessa, de conhecer e trazer Então, a gente tá, eu tô fazendo isso faz, vai fazer 12 anos já, né? Uhum. Então, e desde o ano passado eu tô querendo achar esse lance de misturar o blues, com soul music, com a música brasileira, com o funk. E o ano passado eu encontrei essa figuraça aqui, o Jay-Z. Que toca a mão. Não, é ridículo. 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 E aí a gente tá com um projeto também, Igor Prado e Just Groove. Uh-huh. E essa galera também toca com o Jay-Z, toca, acompanha um monte de gente, galera da pitada de soul funk. Uh-huh. E, cara, tô aprendendo um monte de coisa e tá muito legal.
rapper. You're not just blues singer. Right. You are a soul singer, a rock and roll singer too. I always wanted to be a rock singer. Rolling Stones was very important. It is very important for you. You've recorded Brown Sugar. Is it oh true? Yeah, I did. Tell me about this. And Bang a Gong. I used to say I wanted to be the Black Mick Jagger. I grew up in a household where, in my household, it was blues, gospel, soul, rhythm and blues, jazz, all the African American cultural music. But at school, my friends were listening to rock and roll, so I got turned on to the Beatles and the Stones and Zeppelin and Cream and Sabbath and Yardbirds and all the great rock groups. And so I have a vocabulary, of course, for the soul music. But I also have a vocabulary for rock music. And I always liked rock. And I thought somehow I could blend, I could be both. Yeah, you know? Sure. And I think I am, really. You have a performance, too, with your buddy as a rock and roll singer. Yeah, that all came from the rock and roll thing. Yeah, sure. Como é que vai ser o show? Agora, na quarta-feira, dia 28, tem show aqui em São Paulo, no Bourbon Street, a partir das 22h30. Você já pode nos adiantar mais ou menos como é que vai ser esse show? Então, a gente vai estar blended, a gente vai estar com a banda completa, Luciano Leães, de Porto Alegre, no Hammond, o Rael no baixo e o André Azevedo na bateria. E a gente vai fazer meia hora desse trabalho de funk, soul nosso, e depois o Earl faz as músicas, as composições dele, porque ele tem o repertório dele de 99% são composições próprias, né? Que foram gravadas por Era James, Tom Jones. Exatamente. Solomon Burke. Uma galerinha. Mais ou menos, né? Exatamente. Muito obrigado pela presença de vocês aqui. Obrigada. Thank you very much for you coming here in our show. I would like you to sing another song. Is it possible? Yeah, glad to. Por favor. Obrigado. Okay. May I? We'll take this. Many people, but not enough love to go around. What are we thinking? We're about to burn this mother down. Can one man be to blame when we all get wet? Yeah, we all get wet. Say we all get wet. Oh, yeah, standing in the rain. Somebody told me about something happening way down south. But since it didn't happen to me, it wasn't in my backyard. Then it really wasn't nothing I was too worried about. So many reasons, but not enough truth to go. It's out of season. And when you can't find a way to talk to me somehow. And we all know life. Yeah, we all know pain. How can one man be to blame when we all get wet? And
dancing in the rain. Love to go around. What were we thinking? We're about to burn this mother down. Tell me who has the answer. No próximo bloco é a vez do teatro. Pode se programar para a Mostra Internacional de São Paulo. Dlaczego pan tak krytykuje wszystko? Świat jest piękny, a ludzie dobrzy. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Muszę wniknąć w to, czego nie rozumiem. No, próbuj, Jenny. Próbuj wniknąć. Metrópolis de volta já com as nossas dicas de exposições fora do Brasil. Agora o cinema com um documentário que vai concorrer ao Oscar na semana que vem, Visage Village. Nosso colaborador Sérgio Rover recomenda. Vamos ver? O truc rigolo, c'est qu'on va faire un film ensemble. Bah ouais, c'est ça le point de départ. Mais qu'est-ce qu'on va faire? On va faire des images ensemble, mais autrement. Se fosse possível filmar uma poesia, provavelmente o resultado dessa aventura seria o documentário Visage Village, em cartaz aqui em São Paulo. Durante 18 meses, a cineasta francesa Agnès Varda e o artista francês J.R., eles percorreram a França a bordo de um caminhão gigante, que também era um estúdio fotográfico, e de uma grande impressora. E eles fotografaram dezenas de anônimos desses lugarejos, que são os villages do título, ampliaram essas fotos e colocaram essas fotos em locais que tinham um apelo afetivo para aquele morador. Merci d'être venu. Je dis bonjour qu'aux jeunes. Bah oui, parce qu'ils sont à ta taille. Chaque visage a une histoire. Je sais pas quoi dire. É como se aqueles lugares que o JR e a Agnès Varda estivessem visitando, de alguma maneira estivessem sendo salvos ou preservados. Uma outra coisa que é muito interessante é o relacionamento entre eles. Agnès Varda está com 89 anos, é um dos grandes nomes do cinema francês, e J.R. tem só 33, é um garotão praticamente, né?
que nos últimos anos se tornou um dos artistas mais conhecidos e respeitados do mundo. Eles têm, talvez pela diferença de idade ou pela diferença de formação, alguns pontos de vista que são conflitantes, e esse conflito entre eles é resolvido de uma maneira muito engraçada. Ça c'est très bien imprimé sur des petites assiettes de porcelaine. É quase como se uma avó estivesse fazendo uma viagem com o neto, e às vezes a avó se cansava e às vezes a avó ficava mal-humorada, e o JR, ele conseguia driblar tudo isso. J'ai répondu à ce que je souhaite le plus. Les visages que je rencontre, les photographies, pour qu'ils ne tombent pas aussitôt dans les trous de ma mémoire. Sem querer dar spoiler ou contar o final, mas eu acho que uma das cenas mais bonitas, porque a Agnes Vardar, ela passa o filme inteiro pedindo para que o JR tire o chapéu e o óculos, que é uma coisa que ele não faz nunca, né? E ele abre uma pequena concessão para ela, e eu não posso contar o que é visto nesse momento. É um filme sublime, é um filme desses que você sai do cinema realmente com o coração em festa, porque além da beleza plástica do trabalho desses dois grandes artistas, você tem o convívio de duas pessoas muito interessantes e muito curiosas. En fait, tu vois flou et t'es content. Et toi, tu vois tout foncé et tu es content. Ah, parce qu'elle essaie de me faire enlever les lunettes. Un visage, c'est beau. Le but, c'est le pouvoir de l'imagination. E está chegando a 5ª edição da Mostra Internacional de Teatro de São Paulo. Começa agora na quinta-feira. E os diretores e idealizadores Antônio Araújo e Guilherme Marques estão aqui para falar dos destaques. Boa noite, sejam bem-vindos. Boa noite. Sempre trazendo boas notícias. Quantos espetáculos? Tem ideia no total? Olha, de espetáculos da Mostra Internacional, a gente está com 10 espetáculos, né? Mais duas performances que vão acontecer na rua. E da plataforma MIT.br, que é a plataforma Brasil, a gente está com 11 espetáculos e 2 ensaios abertos. Vamos passar para alguns destaques. Guilherme, você tem algum destaque? Então, eu queria falar um pouco do eixo que nós estamos inaugurando. Tá bom. Na MIT, que é a MIT.br. Eu vou deixar para o Antônio para dar um panorama da Mostra Internacional. Nós estamos muito felizes porque já é uma ideia, um projeto antigo nosso, que é criarmos dentro da MIT um programa de internacionalização das artes cênicas brasileiras, né? E pela primeira vez, né, agora na 5ª edição, nós estamos conseguindo realizar esse projeto. Uhum. Então, convidamos 3 curadores, foi feita uma seleção. Nós temos aqui imagens, inclusive, de Leite Derramado, que está entre as peças que vão ser mostradas para esses curadores internacionais, é isso? É, o Leite é um dos trabalhos que compõem esses 13, né, que foram selecionados. E, enfim, na verdade, assim, a programação em si, ela está bem diversificada, no sentido que você tem teatro, dança, performance, você tem trabalhos, claro que para esse projeto piloto, a maior parte, até, né, uma questão de verba, é de São Paulo, mas a gente está conseguindo trazer aí companhias, né, de Recife, Distrito Federal, Paraná, Rio de Janeiro, Minas Gerais. Né, então, enfim, de alguma forma a gente tem também aí uns, né, trabalhos que vêm de outras regiões que não apenas São Paulo. Uma forma de mostrar para os curadores gringos o que está se fazendo aqui no Brasil. A ideia é essa. Exportar um pouco o nosso trabalho também. Vai abrir com que peça? A gente abre com o Suíte número 2, do Joris Lacoste, que é, inclusive, o artista em foco dessa edição. Todo ano a gente tem aí um artista em foco. Esse ano é o Joris Lacoste, que faz um trabalho muito interessante com a palavra. Ele lança mão de diferentes arquivos de textos mais diversos, tipo carta de amor, anúncio publicitário, discurso de posse de um presidente. Ele vai, enfim, compondo um banco de dados, e a partir desse banco de dados ele desenvolve ali com os atores, ele orquestra todas essas palavras, frases, textos, né, e faz um espetáculo a partir disso, né? É um projeto que ele tem já há muitos anos, chamado Enciclopédia da Fala. Isso, a abertura vai ser no Auditório Ibirapuera, não é? Isso. E a peça, o espetáculo vai acontecer também nos dias 1, 2 e 13 de março. Qual o outro? Um outro espetáculo que talvez a gente pudesse destacar, porque é a primeira vez que ele vem ao Brasil, é o Árvores Abatidas, do Christian Lupa, né? Talvez um mestre aí, né, do teatro. Um grande mestre hoje?
Ah, ele é um na grande Europa. Mestre da cena, quer dizer, talvez, assim, na Polônia é, de fato, o grande mestre, né? A gente até pode comparar um pouco, assim, com Antunes, assim, né, que formou aqui várias gerações, né? E é a primeira vez que ele está vindo aqui ao Brasil apresentar essa adaptação que ele faz do Thomas Bernhardt. Ele, na verdade, tem uma obsessão pelo Thomas Bernhardt, eu acho que ele já montou uns 8 Thomas Bernhardt, então tem uma relação aí muito forte, né? Enfim, é um espetáculo... vai exigir fôlego do nosso público, um espetáculo longo, de 4 horas e pouco de duração, né? Mas um espetáculo incrível. Mas tem um público sedento que adora, que não tem importância que seja 4 horas, eu sei disso. Não, e também faz parte, né, da gente trabalhar com durações diferentes. Assim, acho que é importante também se expor a essas diferentes durações. A gente tem um outro trabalho que também a gente ficou super feliz de conseguir trazer, né? Foi uma luta aí para conseguir trazer, que é o Campo Minado, da Lola Arias, que é hoje talvez também um dos nomes aí da cena argentina e latino-americana mais importantes, né? Enfim, a Lola já tem aí um destaque, inclusive internacional, bem forte. E ela faz um trabalho, ela lança a mão aí de uma ferida histórica, né, na relação Argentina e Estados Unidos, e Reino Unido, né? Que é a Guerra das Malvinas. Então ela trabalha com os veteranos mesmo. Não são atores. Ela pega 3 veteranos de guerra, né, ex-militares, eles já estão reformados, né, mas 3 militares aí que lutaram na Guerra das Malvinas do lado argentino e 3 ingleses. Então ela, de uma certa forma, reencena esta guerra das Malvinas com esses 3 argentinos, 3 ingleses. De uma certa forma, essa questão da guerra, ela é recolocada, ela é rediscutida, né? Claro. E o Sal é um solo? É, o Sal é um solo, e acho que o Sal, para a gente, é uma coisa importante, porque, quer dizer, tem uma característica, né, da MIT já há alguns anos, que é justamente essa discussão sobre a questão do negro, do protagonismo negro. E esse espetáculo foi feito por uma atriz negra, da Inglaterra, né, que resolve fazer o percurso de volta dos seus ancestrais. Então ela toma um navio cargueiro em Roterdã e vai nesse navio cargueiro até a África, passa um tempo lá, né, e depois ela vai para Jamaica. É um trabalho muito sensível, muito bonito. Ela ganhou prêmio, inclusive, de melhor atriz com esse trabalho, né, e é um trabalho forte, politicamente muito colocado, assim, é... Esses são alguns dos destaques. Agora eu queria saber do Guilherme, como se faz, porque a gente sabe que tudo isso é caro, tem que trazer companhias do mundo inteiro, tem que trazer esses curadores todos, tudo é caro, como é que faz o orçamento, como é que se faz um festival como esse? Coragem. Coragem e patrocínio. Não, claro, é muito importante, sim, nós temos aí desde a primeira edição alguns patrocinadores e apoiadores muito importantes, como o Banco Itaú, a Sabesp, o SESI, o SESC. Muitas das atividades reflexivas, debates, seminários, mesmo acontecem, né, no Itaú Cultural, que, né, abriga aí. Se bem que este ano a gente tem atividades, inclusive pedagógicas, espalhadas para outras regiões da cidade, para além do centro, né? Estamos tendo indo para a cidade Tiradentes, Brasilândia. Tem outras regiões onde a mostra está chegando também. Obrigado pela participação de vocês. Uhum. Qualquer dúvida, vocês procurem no meetsp.org, não é? Lá tem toda a programação, tudo que vocês quiserem saber sobre, tudo que vai acontecer entre os dias 1º e 11, aqui em São Paulo, os lugares todos onde vão acontecer os espetáculos. Obrigado pela participação de vocês. Obrigado a você. Obrigado. Esperamos você lá, hein? Com certeza. Sempre estarei lá. E daqui a pouco, um passeio por um patrimônio paulistano, a Vila Itororó, que agora é tema de livro. Incentivar o desenvolvimento regional em todo o estado de São Paulo. Isso é desenvolvimento. Brincadeira de criança, século 21. Brincadeira de criança e morre mais um. O motivo de estar acontecendo essa
filmagem com a minha pessoa é porque eu fiquei 2 anos e 8 meses dentro de um instituto de semi-liberdade e internação. Você acha que a internação te ajudou? Nenhum momento. Nenhum momento? Eu me envolvi com tráfico de drogas, fui pega várias vezes, aí acabei que eu vim parar nesse inferno aqui, que não é bom de jeito nenhum. Muitas coisas que acontecem na vida dos jovens, que as pessoas julgam, né? Não sabe de uma história por trás da vida daquele jovem. Qual que é o maior desafio desse documentário? Trazer para as pessoas um novo olhar. Olhar como se você fosse a pessoa do outro lado, a pessoa em que você já tem um pré-conceito. Patrimônio arquitetônico e cultural da cidade de São Paulo, com quase 100 anos de história, a Vila Itororó ganhou as páginas de um livro. A Vila Itororó é um conjunto arquitetônico aqui em São Paulo, é um conjunto de casas que tem um palacete e uma série de outras residências e que permaneceu ao longo de todo o século XX como um conjunto de aluguel, onde pessoas de vários estratos sociais viveram. Bom, a Vila Itororó ela está no bairro da Bela Vista, no Bixiga, mas ela nem sempre esteve no bairro da Bela Vista, no Bixiga. Quando ela foi construída, nos mapas de São Paulo, aqui era Liberdade. A importância desse livro que está sendo lançado é porque trata-se da produção de conhecimento sobre um patrimônio da cidade. A Vila Itororó, ela foi uma obra que vem sendo tratada de modo geral pela excepcionalidade. O livro, ele vai numa outra direção. Ele mostra um outro lado da Vila Itororó. Então a gente mostra, em primeiro lugar, como é que o Francisco de Castro conseguiu realizar essa obra. E outro aspecto importante do livro é que ele não conta essa história sobre a Vila Itororó falando somente da arquitetura, falando somente das edificações, da materialidade da Vila Itororó. Conta a história da Vila Itororó sob o ponto de vista da história social, da história das pessoas que habitaram aqui, do sentido que teve a Vila Itororó para essas pessoas. No fundo, ela representou, ao longo de todo o século XX, uma forma de morar na cidade, uma forma de morar no centro da cidade, de poder usar a cidade. Está junto da Avenida 23 de Maio, junto da Estação São Joaquim do metrô, e é muito fácil visitá-la. Basta chegar na Rua Pedroso 238 para conhecer as obras de restauração através do canteiro aberto. Bom, o livro ele é parte desse canteiro aberto, que é o processo de restauro da vila, que as pessoas podem vir aqui, elas vão receber o livro e vão tomar conhecimento dessa história da vila, da história da construção da vila e da permanência dela ao longo do século XX, do século XXI, de como esse processo foi acontecendo em relação também às dinâmicas da cidade. O livro, ao resgatar a importância que a moradia desempenhou na história da vila, é uma colaboração muito importante. Enfim, é permitir enxergar a moradia como um elemento da cultura e da história da vila. No fundo, o que a gente está discutindo é o papel da coisa pública. A Vila Itororó é um equipamento público. Então, como é equipamento público, ele tem que fazer sentido público. E sentido público é ter uso público e gerar conhecimento público. Muito bem, Cunha Júnior. Foo Fighters e Queens of the Stone Age já estão no Brasil. Que bom, hein?
E aí, nesse momento, eles estão fazendo o primeiro show da turnê no estádio do Maracanã, com a abertura dos brasileiros do Eagle Kill Talent. É isso aí, Cris. Terça e quarta, os shows serão no Allianz Parque, que é o estádio do Palmeiras, né? Aqui em São Paulo. E sexta será a vez de Curitiba. E no domingo, o giro vai terminar em Porto Alegre. Que bom. Ótimo. Metrópolis vai ficar por aqui. Infelizmente, nós vamos terminar, mas vamos terminar bem, né? Com Foo Fighters. Exatamente. Nós voltamos na terça-feira, depois do Jornal da Cultura. Até lá. Tchau. Sky is a neighborhood. So keep it down. The heart is a storybook. Let's stop it.